Perdão, primeiro-ministro. Se importa que eu pergunte, o que é isso? Uma máscara de gás. Não entendi. É uma máscara de gás. Sim, mas... por que o colocou? Por causa do gás. Perdão? É por causa do gás. Mas que gás? Esse gás. O que é isso? Você está louco? Em casa. Você tem computador, laptop, qualquer coisa. Jack, pra quem você tá ligando? Não pode contar que a gente tá aqui, né? Só para uns amigos, mas eles não atendem. Está aqui, serve? Olha, eu posso mostrar os sites do Saxon. Ele tá aqui há um tempão. Isso é tão estranho. É o dia depois das eleições e são só 4 dias depois de conhecer você. A gente voou pelo universo inteiro e ele tava aqui o tempo todo. Vai nos contar quem é ele? Ele é um senhor do tempo. E o resto da história? Quer dizer, quem se daria o nome de mestre? Por enquanto é só o que você tem que saber. Vamos lá, me mostra Harold Saxon. Marta, cadê você? Eu arrumei um novo emprego. É estranho, eles simplesmente me ligaram do nada. Ai, como se importasse. Me desculpe, não pode entrar. Harold Saxon, um Churchill moderno. É a reflexão definitiva sobre o próprio grande homem. Ora, vamos, querida, você deve ter lido. Ah, na verdade não. Me desculpe, eu sou nova O aqui. Sr. Saxon gosta de um rosto bonito, mas eu vim ver a senhora Mas Saxon. você não pode ir entrando Senhora desse jeito. Saxon, Vivian Rook, do Sunday Mirror. Já ouviu falar de mim? Ai, não posso nem tirar 1 hora pra mim. Tem sido um dia tão infernal. Malhe o ferro enquanto ele ainda está quente. Lucy, posso chamá-la de Lucy, não? Todos estão falando de Harold Saxon, mas eu pensei... E quanto à esposa? Só preciso de 20 minutos. Eu acho que talvez devêssemos esperar. Ah, a manchete está esperando. O poder por detrás do trono. É mesmo? A primeira-dama da Inglaterra. Nossa. Primeira página. Oh. Bom, acho que... Ah, vá em frente, 20 minutos. Excelente, obrigada. Ah, como é mesmo? Ah, Tish, bom, você pode nos deixar a sós? Não, mas eu deveria ficar? Não. É só um perfil de celebridades, cabelos, roupas e bobagens. Seja uma boa menina indo para fora. Muito bem. Senhora Saxon, tenho motivos para acreditar que corre um grande perigo. Todos nós, na verdade. Não apenas o país, mas todo mundo. Eu imploro, ouça o que eu digo. Mas do que você está falando? Seu marido não é quem ele diz ser. Sinto muito. Mas é uma farsa. Uma grande farsa. Estou votando em Saxon. E o meu voto será sempre dele. Harry, vote em Saxon! Vai, Harry! Eu acho que o Sr. Saxon é exatamente do que o país precisa. Ele é um ótimo homem. E bonitão também. Ex-ministro da Defesa. Ficou famoso quando derrubou os Hacknos na véspera do Natal. Bom trabalho, hein? Ah, obrigado. Mas ele voltou muitos anos. Ele é famoso, todos conhecem a história. Olha, Universidade de Cambridge, Rugby Blue ganhou o lance do atletismo, escreveu um romance, entrou pros negócios, casamento, tudo. Ele tem uma vida toda. Tudo isso. O tempo da escola, a faculdade, até mesmo os pais, é tudo inventado. Veja, Harold Saxon nunca esteve em Cambridge. Não houve nenhum Harold Saxon. O negócio é o seguinte, é óbvio. A falsificação é gritante e mesmo assim ninguém percebe. É como se ele tivesse hipnotizado o mundo inteiro. Creio que é melhor você sair agora. Há 18 meses, ele se tornou real. Esta foi a primeira aparição autêntica dele. Logo após a queda de Harriet Jones. E exatamente ao mesmo